Acionando o HT aqui, hein? Olha que legal aqui, hein? Nossa antena dual band rosqueada diretamente aqui, ó. No HT aqui, né? Opa, de aço inox, né? Dual band VHF-HF que suporta 200 watts, ó. Vai com adaptador. Tá rosqueada diretamente no Biofing aqui, ó. Esse daqui é o 9R Plus. Mas se quiser, desejar usar em rádios móveis, né? Desrosquei a antena, tiro o adaptador, rosquei ela diretamente no conector aqui e na nossa base magnética. O maior ímã do mercado aqui, tá? Que permite troca de cabo. Ou você pode ligar no seu rádio móvel dual band, né? Diretamente. Ou com o adaptador aqui, ó, você rosqueia aqui. E a antena diretamente aqui na base magnética, tá bom? Esse aqui é um pro nosso amigo aqui, rádio amador, né? O PU2 UTX, que seria o Papa Uniforme 2 Uniforme Tango X-Ray. Um abraço aí, muito obrigado pela compra aí. Desejo, né, boas comunicações aí. Um abraço aí. Valeu aí. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal aqui, seguir nossos vídeos, né? E deixar seus comentários aí de onde está falando, com quem está falando. E um abraço aí, meu amigo Alberto. Estamos juntos aí. Valeu.
Valeu aí.